Olá, internautas do AC24 Horas, tudo bem? Estamos dando início à nossa sabatina AC24 Horas nas eleições 2022. Para você que está nos acompanhando aí no Facebook, no YouTube, você pode curtir, comentar, compartilhar, né? Essa transmissão ela é produzida pelo AC24 Horas, que neste ano completa 15 anos de existência, fazendo a diferença na vida dos acrianos. E, como sempre, eu tenho os meus colegas Luiz Carlos Moreira Jorge, Leônidas Badaró e Astério Moreira, que me ajuda a sabatinar o candidato de hoje. O candidato de hoje, que é o governador Gladson Cameli, candidato pelo PP, candidato à reeleição, que nos deu a honra de estar aqui hoje. Para quem ainda está na dúvida, o governador Gladson Cameli é o atual governador do Acre, tem 44 anos, é pai do Guilherme e marido da Ana Paula. Ele já foi deputado federal por 2 mandatos e senador da República. Ele concorre à reeleição pelo Partido Progressista. Muito boa noite, governador. Tudo bem? Seja bem-vindo. Uma honra, Marcos, estar aqui. 15 anos do AC 24 Horas, cumprindo aí o seu papel de fortalecer nossa democracia. Obrigado, governador. Governador, como combinado, o senhor inicialmente tem uns 5 minutos para fazer a sua apresentação de propostas, falar o que o senhor quiser agora, a partir de agora. Quero agradecer a Deus, a todos que nos acompanham pelas redes sociais, pela internet. Obrigado a toda a equipe do AC 24 Horas. Eu quero aqui pedir a oportunidade, humildemente, a cada um de vocês. Cada um, o Astério, a você, Luiz Carlos, a você, Badaró. A todas as pessoas que querem um Estado cada vez mais democrático, que querem que realmente a gente consiga melhorar a vida das pessoas. Eu quero a oportunidade de continuar a missão que Deus me deu. Eu preciso cumprir esta missão. E para isso, eu preciso do seu voto agora no dia 2 de outubro. É uma caminhada que não é fácil, mas que não é impossível, quando temos Deus e o povo do nosso lado. Humildemente, mais uma vez, eu preciso concluir a minha missão. A minha missão é cuidar das pessoas. Eu, no decorrer desse primeiro ano de mandato, alinhamos as contas, iniciamos obras, concluímos obras inacabadas, alinhamos as contas, a folha de pagamento, valorizamos mais o servidor público, aumentamos o número de escolas militares. Mas o principal, eu preciso fazer a minha maior obra, que é cuidar das pessoas. Esse é o meu grande propósito. Eu me dediquei durante 2 anos e 6 meses para dar uma atenção especial para que não tivéssemos uma dor maior com percas de vidas, que foi na maior crise sanitária da história, que foi o Covid-19. Todos façam-se uma reflexão, reflitam quem estava aqui, quem estava dando o apoio, quem realmente estava preocupado com quem está nos acompanhando. E eu estou tendo apenas 1 ano e 6 meses para mim tentar concluir o que eu apresentei em 2018 no meu plano de governo. Para um segundo mandato, eu quero fazer uma saúde com mais... esqueci aqui uma palavra. Com mais dedicação, com mais... Que é uma saúde... Me permita, me deu aqui um branco. Quero poder concluir e recuperar todas as nossas estradas estaduais, aumentar a melhoria dos ramais, que temos para mais de quase 13 mil quilômetros de estradas vicinais, além de fazer e concluir a segunda maternidade aqui em Rio Branco. Precisamos cuidar, diminuir os números do feminicídio, aumentar o número de delegacias para as mulheres. Com isso, fazemos políticas voltadas para as nossas mulheres, para as mulheres brasileiras e acrianas que aqui vivem. Quero cada vez mais, na educação, de aumentarmos o número de escolas militares para 10 escolas militares. Vamos informatizar, melhorar, colocar a educação mais presente do povo, seja por meio da internet, seja por meio com a chegada dos novos tablets que nós vamos dar para os alunos, e principalmente com a valorização do servidor público, porque o Estado ele não se move se não tiver o servidor público, quem está na ponta. Se eu não tiver lá a Dona Maria, que faz o meu café, se eu não tiver a professora satisfeita com o seu salário em dia e sendo valorizada,
para que ela possa dar uma aula de qualidade, melhorar a infraestrutura nas escolas e resolver um grande problema que nós temos. Em 2018 era a segurança pública, graças à nossa equipe, o apoio do governo federal, nós conseguimos dar uma resposta e fomos o estado que mais diminuiu o número de assassinatos. Vamos agora vencer um outro gargalo, que é a geração de emprego e renda, Badalho. Eu preciso vencer esse desafio e com isso é aquecer a economia com obra de infraestrutura, diminuindo a burocracia e fazer o que eu já vinha fazendo, que foi atrás de fábricas para que se instalar. Já temos uma se instalando já aqui no município de Senador Guiomar, que é uma fábrica do Rio Grande do Sul, me foge aqui o nome dela, mas já está se instalando. Nós não somos mais o estado que não produz nada, já produzimos. Está aí o número da Expoacre, tanto daqui de Rio Branco quanto da do Juruá, ultrapassou a nossa expectativa, mas eu tenho que vencer o grande desafio, que é humanizar e preparar a saúde, humanizar o atendimento na saúde. Para isso que nós possamos dar uma saúde de qualidade e levar a saúde através da telemedicina para o interior do estado, para que nós possamos diminuir o tempo de atendimento para as pessoas que mais precisam. Por isso, eu peço humildemente seu voto no dia 2 de outubro. Me ajude a vencer as eleições para que nós possamos concluir ainda esse primeiro mandato, que ainda temos muito o que obrigado, fazer. Obrigado, candidato. Agora nós vamos entrar na primeira rodada de perguntas. Aliás, peço até compreensão dos nossos internautas que estão nos acompanhando. Tivemos um pequeno problema de atraso devido a problemas técnicos, mas estamos aqui restabelecidos. Mas vamos lá. A primeira rodada vai tratar sobre saúde e educação. E quem inicia fazendo a pergunta é o Leônidas Badaró. Ah, boa noite, governador. Seja bem-vindo à nossa sabatina. Vamos falar de saúde. Tem quando se olha seus números de aceitação popular, se diz que tem dois motivos principais. Um é o seu carisma, isso nem seus adversários podem dizer que o senhor não tem, e outro da sua atuação na pandemia. Em compensação, seus adversários dizem, olha, o Gladys não fez nada. Isso foi dinheiro que veio do governo federal, ele não gastou um real, apenas administrou, não comprou uma vacina, apenas administrou o que o governo federal enviou. Pergunta que eu faço, que tamanho teve o governador Gladson Cameri nessa pandemia? O número que você puder imaginar, eu seria capaz, no fundo do meu coração, Badaró, eu não fujo de responsabilidades. E aqui eu vou lhe dar, eu seria capaz de dar minha vida para me salvar a vida de milhares de pessoas. Foi o que eu fiz. Eu não medi esforços. Eu não fiquei atrás de culpado. Eu não fiquei olhando para retrovisor. Eu fui para a linha de frente. Realmente eu não comprei nenhuma vacina. Realmente eu não paguei um frete para trazer a vacina, porque não precisou. Mas nós alinhamos as nossas contas do Estado e se precisássemos do Estado desembolsar recursos, nós teríamos para desembolsar e comprar a vacina, porque 10 minutos a gente salva uma vida. E tudo o que foi feito, isso aqui é uma vantagem do acreano. As pessoas se unem. Houve uma união dos servidores públicos, da iniciativa privada, das instituições dos poderes, e principalmente do povo que está nos acompanhando. Eu fiz o que eu tinha que fazer, não me arrependo, pago um preço por isso, e aí a história no futuro vai dizer qual é o preço que eu pago, mas a minha maior vitória é a minha consciência. Eu, imagina só, você ser surpreendido no dia 17, eu chegar com um decreto, ter que publicar, e muitos não querendo publicar, eu digo, publica-se porque é vida, eu não vou... Eu paro tudo, mas eu vou cuidar da vida de uma pessoa que caso precise do atendimento. Aí nós se unimos, concluímos, quadruplicamos o número de UTIs, concluímos dois hospitais, os hospitais que estavam com obras inacabadas, e principalmente fizemos dois hospitais de campanha de 100 leitos cada, em 40, eu falo 60 dias, mas foi em 40 dias. Tá? E mais ainda, com 7 milhões os dois e definitivo. Não foi hospital de campanha que cada um estava me cobrando uma vez por 3 meses, 13 milhões de reais. Então foi isso, com essa gestão, com o apoio de todos, que a gente conseguiu diminuir seu obrigado, estado com o menor obrigado. Número de pessoas. Obrigado, afetadas. Candidato. Obrigado. Continuando a segunda, a primeira rodada, saúde e educação, quem faz a pergunta é o Luiz Carlos Moreira Jorge. Candidato, bem-vindo. Muito tranquilo. Deus tudo abençoe. Em paz. Amém. Isso. É inevitável se dizer que realmente o senhor investiu muito na saúde. Não se pode olvidar isso. Mas durante o seu mandato, o senhor trocou vários secretários de saúde.
Me parece que o senhor não conseguiu ainda encontrar um nome ideal para gerir a saúde. Teve recentemente um episódio lamentável da morte de 10 crianças por falta de uma UTI que parece que estava desativada. Como é que o senhor analisa tudo isso? O que, é que o senhor pensa para o futuro, caso o senhor vença, para melhorar ainda mais o sistema de saúde do Estado? Luiz Carlos, muito obrigado por essa oportunidade, principalmente ser sabatinado por uma pessoa de tão compromisso com o Estado que nem você. É, realmente, Luiz, a saúde, 96% da nossa saúde, ela é pública, ela é pelo SUS. Da população, pode ser a pessoa que tenha classe alta e classe média, baixa, ela vai procurar, ela acaba indo procurar o atendimento da saúde pública. A questão das crianças, quando eu fui informado, eu estava numa missão oficial. Eu, na hora que chegou para mim, vocês sabem, e é notório o quanto eu tenho um amor e paixão por criança. Criança, para mim, é o futuro, é o nosso futuro. E eu, naquele mesmo momento, eu determinei que colocasse toda a estrutura do governo para que nós não tivéssemos prejuízo, que as crianças não viessem a óbito, como veio em alguns casos. Abrimos uma sindicância, tá? Chamamos os órgãos de fiscalização para apurar esse caso, para que ninguém fosse querer poupar ninguém, porque vida é vida. Eu não posso ficar de braços cruzados, porque eu também sou pai e tenho uma criança de 9 anos. Pelo amor de Deus, eu liguei, eu estava viajando, antecipei minha volta, mandei colocar toda uma estrutura, inclusive, se fosse necessário, levar uma UTI no ar, para levar elas para qualquer hospital de grande porte, fora, que pudesse salvar aquela vida, eu teria feito. E foi a ordem que eu dei. Agora, o que eu não posso é politizar uma situação. Essa dor das mães eu não quero sentir, porque Deus me livre. A perca de um filho não tem justificativa, não tem dor pior do que isso. Mas aconteceu esse caso, o Ministério Público apurou, e quem os responsáveis vão ser punidos. E eu não quero utilizar o meio político para... O meio político não vai trazer a vida das crianças. Nós temos que evitar esse tipo de situação. E retornei da minha missão... Obrigado, candidato. Obrigado, candidato. Finalizando agora a saúde e educação, quem faz a pergunta é o Astério Moreira. Bem-vindo, governador Gladys, candidato à reeleição. Sobre a educação. Né? A educação, nós tivemos problema também com a pandemia, né? Paralisou, mesmo assim teve aulas, né, de forma online, e teve uma problemática muito séria. E hoje, não só no Acre, mas no Brasil todo, há um atraso que pode ser corrigido em até 10 anos, né? No mínimo, esse atraso que houve na educação. Mas, conversando com a sua ex-secretária de Educação, a professora Socorro Neri, ela me dizia que o problema da educação está no modelo de gestão. É uma máquina complicada, pesada, o orçamento maior do que a prefeitura de Rio Branco. O senhor sendo reeleito governador, qual seria o modelo de gestão para tornar a educação mais eficiente que o senhor pretende melhorar ou implantar? Eu quero concluir a recuperação de todas as escolas, aumentar o número de escolas militares, mas o principal, essa pandemia nos ensinou que é a questão online, a questão mais... Híbrida. Né? Então, para que a gente possa tornar mais eficaz, mais rápido esse atendimento, para cobrir esse prejuízo. E, ao mesmo tempo, contratação de professores efetivos, através de concurso público, que eu já venho fazendo isso. Demos aí o maior abono, que é reconhecer o servidor público, nós demos o maior abono da história para os servidores da educação, no caso, os nossos mestres. E, nesse mesmo formato, vai ser distribuído agora após o período eleitoral, por isso que eu insisto que as pessoas me ajudem, pé no chão, para que eu vença logo essas eleições, para que eu não perca tempo de entregar os tablets para os alunos, para que eles possam ser utilizados para tornar mais eficaz, aumentar o número de escolas militares, valorizando o servidor, contratando mais professores e humanizar. A palavra humanizar vai ser a palavra-chave do meu governo, do meu próximo governo. Porque valorizando o servidor, ele vai atender bem quem está precisando do apoio e a presença do Estado. Este é meu propósito, para que a gente possa. Compramos 100 novos ônibus para o transporte escolar, mas tem muito o que fazer ainda. Prato Extra, que é a grande marca do meu governo, já está sendo atendido por 300 escolas. Ele vai chegar no primeiro semestre, 100% da rede estadual. Eu até
pode acontecer qualquer imprevisto, se eu não for informado. Mas que vai, vai, porque o aluno precisa estar bem, com a barriga cheia, comendo, para que ele possa se concentrar e cobrir o prejuízo que tivemos durante a pandemia. É diminuir a burocracia e tornar a educação mais presente da população, principalmente os ribeirinhos. Obrigado, candidato. Agora a gente vai entrar na segunda rodada, que vai tratar de infraestrutura e geração de emprego. Quem inicia perguntando é o Leônidas Badaró. Governador, a gente tem um gargalo muito grande hoje. O senhor é dessa região, sabe mais do que ninguém, que é a BR-364. Uma situação muito ruim. E a gente tem o governo, que é seu aliado, o senhor é Bolsonaro. Sim. Tivemos 4 anos desse governo. Nós tivemos um relator do orçamento, senador, pelo Acre. E por que a BR está nessa situação? Quem precisa se deslocar até o Jurau, do Jurau para cá, tem sofrido tanto com uma precária condição dessa principal estrada do Acre. Badaró, eu estive pessoalmente no DENIT, no Ministério da Infraestrutura, tratando sobre isso. Realmente, o senador Márcio Bittar, ele conseguiu vários milhões de recursos aqui para o Estado, para investimentos, reconheço, e sou grato a todos que têm ajudado. Eu não vou deixar. Gratidão para mim é meu sobrenome. E segundo ponto, a BR-364 está sendo feita e estava em processo licitatório, que nesse processo de demora está sendo concluído agora o projeto da reconstrução dela. Se observa-se que o mesmo problema que tem do acesso ao aeroporto internacional de Rio Branco é o mesmo problema que tem Tabatinga, né? Que é a famosa Tabatinga falada, que é num trecho dela, principalmente entre Manoel Urbano e Feijó. Então, eles acharam uma nova técnica e que todos os recursos vai ser mudada essa nova técnica, que é onde vai entrar todo o serviço de restauração dela, que vai trocar a base e a subbase dela para que nós não possamos ter mais problema. Observem que daqui para o aeroporto, você em todo mês você vê máquina lá fazendo aqueles tapa-buraco e que não se resolvem. E essa nova técnica vai inclusive resolver os problemas da estrada do aeroporto, que dá acesso ao aeroporto, que é BR-364. E garantias que o DENIT nos deu foi que nesse período agora do inverno está sendo licitado esses trechos para que ano que vem entre com essas obras. Mas eu já fui além. Achamos aí um modelo jurídico para que o DERAC faça um convênio com o DENIT, para que o DERAC, com os equipamentos que nós temos, possamos dar um apoio nesses trechos críticos, porque é uma ação não é de atrás de culpado, é de se unir as forças e tentar resolver uma situação. Mas vai se resolver mesmo, é que eu posso falar, porque eu entendo um pouco, quando for licitado a reconstrução dela, para que essa nova técnica que... E esse novo projeto, ele possa ser executado e melhore as condições dela, porque senão vai se repetir e mais dinheiro gasto. Obrigado, candidato. Continuando na segunda rodada, infraestrutura e geração de emprego, e faz a pergunta a Luiz Carlos. Governador, o desemprego no Estado é muito alto, né? O senhor é engenheiro e sabe que a construção civil é o que mais gera empregos. E a construção civil, no seu governo, ela não teve esse... um aceleramento, talvez por causa da pandemia, não sei porquê. O que é que o senhor pensa para a construção civil no seu segundo governo, se o senhor for reeleito? Prioridade, geração de emprego, como eu falei agora há pouco, Luiz. Em 2018, a nossa pauta era segurança. Agora é a questão dos números do desemprego, como você mesmo falou. E é através da infraestrutura, construção civil, que a gente vai conseguir dar uma resposta de imediato. Além de convocar o que precisava se convocar, de pessoas que fizeram um concurso público. Nós ainda temos que convocar alguns ainda. O Estado precisa fazer novos concursos para dar mais um apoio técnico para as secretarias. Aí eu estou falando saúde, que está em processo. O IAPEN, a Polícia Penal, vai entrar um concurso publicado nos próximos dias após o término das eleições. São para mais de 200 e poucas vagas. Temos que, com a contratação ainda, tem cadastro de reservas ainda, que essa lei me permitir. Eu não sei se pode falar, pode. E eu irei convocar, porque é emprego, eu preciso gerar emprego, o Estado precisa da mão de obra. Nós iremos fazer, mas a construção civil, nós vamos diminuir a burocracia. Confesso que houve falhas na questão do tempo para poder licitar. Recursos nós temos, e até dezembro ainda, se humildemente mais uma vez eu vou pedir o voto, porque eu preciso encerrar esse processo agora, para mim não perder tempo, que tempo é o meu gargalo, porque eu preciso concluir da ordem de serviço, tanto da maternidade de Rio Branco, dos viadutos, do anel viário daqui da capital,
E precisamos inaugurar também as obras que já estão em andamento no interior, desde aeródromos, escolas, hospitais, tudo para que a gente possa. E vai ser a construção civil. E lançamos o Comprac, para evitar aquela discussão de empresas de fora. Tudo que for produzido no Acre, o governo vai comprar aqui. Já está em execução. Se vai comprar uma carteira, comprada aqui. Um lápis, se for produzido, vai ser comprado aqui. Prioridade para o mercado interno. Para que a gente estimule mais a economia através da geração de emprego, investindo e valorizando quem trabalha e quem produz aqui. Obrigado, candidato. Continuando a temática infraestrutura e geração de emprego, quem faz a pergunta é o Astério Moreira. Governador, é inegável a sua postura na pandemia, reconhecida pelos seus mais ferrinhos adversários. Quando se fala em pandemia, não, realmente, o governador Gladys teve uma postura, valorizou a ciência, adversários mesmo, que estão aí no embate com o senhor, é reconhecido. Mas também há uma crítica, não, mas a pandemia atrapalhou, parou, mas agora o governador Gladys é candidato à reeleição, quais são as obras que ele tem para apresentar? Quais são as obras que hoje estão em andamento, que o senhor pode dizer para a população, que estão no processo de realização do seu governo? Primeiro, eu quero afirmar que 90% dos investimentos em obras de saúde foi com apoio do governo federal e gratidão, como eu disse, não vai fugir do meu vocabulário essa palavra. Agradecer. Segundo, aeródromo de Tarauacá, Feijó, Chapuri, Porto Walter, Marechal Taumaturu, que vai ser reconstruído. Santa Rosa do Purus, que é o exército que está fazendo, aí eu não posso falar que é o governo. Duplicação da C-405, do trevo da Coab até o aeroporto internacional, e já foi dada a ordem de serviço. Do aeroporto até o trevo, onde dá acesso a Manso Lima e Rodrigues Alves. Restaurar as principais rodovias estaduais que já se começaram, como a estrada para Plácido de Castro. Vamos aqui dar início agora de Porto Acre. E temos o anel viário de Brasileia e Pitaçolândia, que está todos vapor as obras. Além dos aeródromos, os aeródromos é com iluminação. Tá? Fizemos a maior obra, que foi tirar Porto Walter do isolamento, que anteontem ligou, através de Rodrigues Alves a Porto Walter. Já está ligado. E também as pontes da Sibéria, em Chapuri, e do segundo distrito em Sena Madureira, que já estão trabalhando, e a estrada da Variante em Chapuri também. E fora a melhoria dos ramais e das estradas vicinais. E tem mais muita obra aí recuperando. Rapaz, nós tivemos que recuperar toda a estrutura do Estado. Todas. Eu estou falando desde o gabinete do governador a uma escola mais distante. Nós tivemos os teatros. Vai entrar agora o teatrão daqui de Rio Branco, que é um patrimônio nosso, cultural. Então, nós vamos revitalizar. E também a Orla do 15, que está em processo licitatório com os viadutos da Ceará, e da Floriano Peixoto, se não me falha a memória, aqui, que é uma passagem de nível e um viaduto, que vai ser iniciado, e eu quero dar ordem de serviço o quanto antes, por isso que eu peço o quanto antes para a gente resolver esse problema. Obrigado, candidato, obrigado. A nossa sabatina vai em um intervalo de 2 minutos, daqui a pouco nós estamos de volta. Você não precisa ser um super-herói para mudar o mundo. O voto já é o seu poder. No dia 2 de outubro, faça a diferença e exerça o seu direito de votar. Não se esqueça, eleitores e eleitoras poderão votar sem o título, mas deverão apresentar, obrigatoriamente, documento oficial com foto que comprove a identidade ou o e-título com fotografia. Quem confia na democracia, confirma. Uma campanha do Ministério Público do Estado do Acre. Eleitora e eleitor acreanos, nestas eleições não percam a hora de fazer história. Em 2022, o horário de votação no Acre vai das 6 às 15 horas. Então, olho no relógio. Às 3 da tarde a votação termina. E não se esqueçam, seus votos têm muito valor. TRE Acre. Justiça Eleitoral. Há 90 anos pela democracia. Eleições 2022. Conheça o caminho do voto. Primeiro, a urna eletrônica é auditada e lacrada. A partir daí, qualquer tentativa de alterar seus dados é detectada.
Na votação, você digita e confirma. Para garantir o sigilo, os votos são misturados e registrados. No fim da votação, é gerado o boletim de urna. O boletim é o extrato impresso que resume todos os votos apurados em cada urna. Quando termina a votação, ele é afixado na entrada da sessão para quem quiser conferir. Agora uma novidade. A partir destas eleições, cada boletim de urna será disponibilizado na internet na mesma hora em que for transmitido para a totalização. É ainda mais transparência e mais facilidade para você fazer a sua própria contagem de votos. Para a totalização, os votos seguem até a Justiça Eleitoral por um canal exclusivo e protegido. Todo esse cuidado garante. O voto que você deu é voto apurado e totalizado. Justiça Eleitoral. Há 90 anos pela democracia. Olá, internautas, continuando a nossa sabatina com o candidato ao governo à reeleição, Gladson Cameli. Nós vamos entrar agora na terceira rodada, que vai tratar sobre a temática segurança pública. Quem inicia perguntando é o Leônidas Badaró. Bom, candidato, a questão da segurança pública vai muito mais, minha opinião, se eu discorde, caso pense o contrário, mas vai muito mais do que apenas a... o policial bem armado com a boa viatura. É uma questão social. A gente tem um problema hoje dos jovens, nossos jovens, sendo cooptados pelas organizações criminosas, não é por falta de policiamento, não. É por falta de política social. O senhor concorda em, no segundo mandato, ter uma atenção específica para isso? Concordo, ainda vou além. É onde eu falo a geração de emprego, oportunidade para essa juventude que sonha. E aí eu não posso jamais aqui querer fechar os olhos, achar que está tudo perfeito, enquanto eu vejo aí, quando eu pego os números, que a população do nosso estado ela ainda vive com quase, 69% vive com quase 2 salários mínimos de renda. Então nós temos que mudar esses números na geração de emprego, é por isso que atrair fábricas para cá. E vai vir, por uma questão, não é porque o Acre, que o governador está indo atrás, porque... está pronta a infraestrutura, estamos de frente para o Pacífico. Ponte do Rio Madeira, que foi uma grande bandeira, que não foi eu que fiz, mas foi eu que lutei como senador da República para que essa ponte fosse concluída e passasse segurança para quem quisesse vir investir aqui. Você já ganha só no planto, sendo plantada a soja aqui, quem planta já ganha no transporte, porque é mais barato plantar aqui do que trazer do Mato Grosso. Devido a contando, porque ela tem que embarcar no porto do Madeira. Resumindo, eu preciso gerar emprego. A solução é emprego, políticas sociais nessa área, para que a gente possa. No período da pandemia, nós entramos com o cartão do bem para dar um apoio a essas famílias para tentar evitar isso aí. E a questão da segurança pública está toda reestruturada, com tecnologia, com equipamentos, valorização de policiais, convocação de para mais de 1.000 policiais para o sistema público de segurança, mas aí eu vou respondendo, eu concordo com a sua opinião também, que é políticas sociais e nós vamos investir, que é na geração de emprego e renda para este povo. Obrigado, candidato. Continuando o tema segurança pública, quem faz a pergunta é o Luiz Carlos. Candidato, o senhor fez concurso público para a Polícia Civil e para a PM. Ainda assim, o quadro da Polícia Militar se encontra muito defasado, né? O senhor pensa em novos concursos, como é que está o aproveitamento do cadastro de reserva, tanto da Polícia Civil como da Polícia Militar? O da Polícia Militar, se não me falha a memória, e me corrijam se eu estiver dando aqui a informação equivocada, foi zerado. Foram todos convocados. Vai se iniciar agora o chamamento do bombeiro, após o término das eleições. E o da Polícia Civil ainda falta convocar. Qual é a diferença? Salário. A equipação salarial. Porque, para mim, convocar todos, eu não posso convocar, às vezes, para colocar em risco a folha de pagamento. Mas a tendência é concluir essa convocação da Polícia Civil. Temos aí a convocação do IAPEN também, que precisa se convocar. Mas, ô Luiz, nós precisamos corrigir uma situação que está acontecendo aqui no Acre, que está ficando até desagradável para as pessoas, que é cadastro de reserva. O único estado que existe cadastro de reserva é o Acre. Então, todo aquele que não foi aprovado, se temos aí, por exemplo, do IDAF, quase 700 que estão aí na espera para ser convocado, nós não temos condições de convocar 700. Eu não vou aqui criar expectativas para depois eu não cumprir. Mas que nós estamos convocando,
precisamos zerar esse da Polícia Civil, porque o Estado precisa, como precisa do IDAF, mas tem um limite, tem uma cota, porque os órgãos de fiscalização estão em cima. E vamos fazer concurso, além da saúde que está sendo aplicado, nós precisamos fazer concurso para servidores do DERAC, da CEINFRA, da parte administrativa, para que possa realmente cobrir a deficiência. Nós estamos com falta de engenheiros, operadores de motoniveladoras, de máquinas, equipamentos. Nós precisamos reestruturar. E aonde está dando certo é uma parceria que o governo está fazendo com as prefeituras. Quando o governo tem a máquina e as prefeituras têm o operador, a gente está otimizando as equipes e tentando ser mais prático e objetivo, envolvendo essa ação conjunta entre governo e prefeituras. Eu vou fazer assim novos concursos. Eu não tenho dúvida que depois do término das eleições a economia vai disparar e nós vamos ter aí um fôlego para poder... Obrigado, candidato. Finalizando agora o tema segurança pública, quem faz a pergunta é o Astério Moreira. Governador, é candidato à reeleição. O governo do presidente Bolsonaro diminuiu em 5% a violência, os crimes violentos, crimes contra a vida. No Acre foi 38%. Essa diminuição, números exatos aí que estão postos. No Acre também, apesar de ser um estado de fronteira, aumentou o número do tráfico de droga pela quantidade de drogas apreendidas, porém, a segurança identifica que houve uma estagnação no aumento de participantes nas organizações criminosas. Há uma redução. O que ocorre é a saída do presídio de pessoas que estão cometendo crime, com exceção do Vale do Juruá, onde ali as organizações ainda estão naquela fase que Rio Branco teve em 2016, mas o que fazer, se o senhor for reeleito, para melhorar essa situação dentro dos presídios, para evitar que todos os assaltos, crimes cometidos hoje, ontem em Rio Branco, sejam reincidentes, pessoas que estão usando a tornozeleira eletrônica? Pois é, isso aí é uma questão muito delicada. A repressão. Aí tá um problema danado conjuntamente com a Polícia Penal, né, que é que cuida dos nossos presídios, da alimentação. Eu estou mandando fazer todo montando aí um estudo técnico para saber o que é que realmente vai valer a pena. E que, além de um trabalho social, de começar a utilizar os presos para que eles possam prestar serviço, mas isso precisa fazer com o apoio da Justiça, que tem sinalizado. E, Astério, sendo-se muito, te respondendo com muita franqueza, é uma situação muito delicada e que realmente o governo precisa ter uma política mais voltada, com foco, para que possamos resolver essa situação. Mas isso não é só o Executivo, precisa do apoio de toda uma sociedade, precisa do apoio da iniciativa privada, do Poder Judiciário, dos poderes e das instituições. Um preso, ele não pode ficar preso e ser tratado pior daquilo que ele vivia. Ele tem que ter uma qualidade de vida, uma expectativa que ele vai melhorar. E o Estado de Direito, ele tem que preparar essa pessoa. Como fazer isso? Que é isso que é o grande gargalo. É pedindo o apoio, porque senão fica-se um debate que não vai chegar a lugar nenhum e o prejuízo, quem vai pagar sempre vai ser a sociedade. Isso eu estou procurando os poderes que nos ajudem nessa interlocução e melhorar as estruturas dos presídios, a alimentação e a qualidade interna dentro dos próprios presídios. Aquilo que era um benefício que foi tirado ou que tenha que voltar, tudo isso vai ter que ser debatido muito com os poderes e a sociedade em geral. Resumindo, é investimento, mas para fazer esses investimentos, a população, a sociedade vai ter que ajudar, porque o Estado de Direito Obrigado, não candidato. Adianta ficar só. Obrigado, candidato. Terminando agora o tema segurança pública, nós vamos para a pergunta do internauta, pergunta do Assis Lima, morador do bairro Castelo Branco. Vamos ver a pergunta dele? Meu nome é Assis Lima, eu moro aqui no Castelo Branco. Candidato, aqui no Acre só tem um hospital infantil. Eu gostaria de saber qual a sua proposta para melhorar a saúde aqui no Acre. Olha só, governador, o Assis Lima perguntando aí sobre hospital de saúde infantil, casa eleito, o que o senhor pretende fazer para melhorar a saúde das nossas crianças. Ô Assis, muito obrigado pela sua participação aqui junto ao site S24 Horas. É a nova maternidade, né, que além da nova maternidade, nós vamos, que o dinheiro já está garantido, ela está em processo já de licitatório,
que eu ainda quero dar a ordem de serviço esse ano para que a gente possa inaugurá-lo o quanto antes para as minhas autoridades que eu chamo, que vão chegar, elas chegarem e serem muito bem recebidas num hospital de qualidade para que a gente possa. Maternidade, e nesse mesmo maternidade nós vamos ampliar e já estamos reformando o Hospital da Criança e ampliar, aproveitar essa estrutura também para que a gente possa dar aí mais atendimento com qualidade para as autoridades que irão chegar e que precisam, que já estão aqui conosco. Obrigado, candidato. Terminando agora a pergunta do internauta, nós vamos para as perguntas de tema livre. Quem inicia fazendo a pergunta é o Badaró. Candidato, governador, o grande gargalo ainda do Acre é a economia. Com você tendo resultado econômico, você resolve as outras situações, porque dinheiro, ninguém faz segurança, saúde, educação sem dinheiro, mesmo com boas ideias. O governo que lhe antecedeu, ele fez uma aposta numa industrialização que não deu certo. Tá aí o resultado, é a ZPE que nunca recebeu uma indústria, o complexo de piscicultura que foi investido milhões e milhões de reais está parado. O seu governo veio com uma proposta diferente do agronegócio. Mas a gente viu um crescimento muito pequeno em relação ao agronegócio, gerando resultado para a economia. Dessa economia do agronegócio transformar a economia do Acre não aconteceu. Nós tivemos quatro mudanças de secretário, três, né? Tivemos o Paulo Vatt, depois o Edivan saiu, entrou ao Nenê Junqueira, depois o Nenê saiu e o Edivan voltou. Por que que o agronegócio não deu certo ainda no seu governo? Vai dar? Foi a pandemia? O que é que ocorreu que o agronegócio não se tornou o que foi uma promessa sua de campanha? Valero, eu vou te dar a minha opinião particular e aqui eu não quero colocar nenhum problema para debaixo do tapete. Eu vou te falar aquilo que eu realmente eu penso. O agronegócio já deu certo. Foi diminuir a burocracia, a conclusão da ponte do Rio Madeira, isso aí, que é a Ponte do Abunã, que eu falo Madeira, ela criou uma segurança para quem quisesse vir investir. Os números quase quadruplicaram. Eu já te peço aqui desculpas, que já está com duas vezes, eu esqueço de anotar os números do que era para o que é hoje. Eu vou pedir para a minha assessoria até encaminhar, para vocês terem uma noção. E, naturalmente, isso está se ampliando. O que foi que eu prometi em 2018? Melhorar as estradas vicinais, onde nós temos praticamente 13 mil quilômetros, que é para poder escoar as produções, para dar segurança, e obedecer o que está no novo Código Florestal Brasileiro. Uma vez o Blário Maggi me disse uma frase: Camelia, você não precisa desmatar uma árvore para que a soja dê certo no Acre. E aí eu quero investir muito na agricultura familiar, que é o pequeno produtor rural, porque o grande, ele já está aí investindo, já está fazendo a economia rodar. É só vocês compararem o preço da terra do que era para o que está hoje. E os números eu vou encaminhar para vocês terem uma noção. Então, a minha política de agronegócio, que é parecida com a do governo federal, a exportação da carne suína, da bovina, que já vai poder agora para os países andinos, pegar esse mercado aqui para o Peru, que a ministra Tereza, que hoje é candidata ao Senado, se não me engano, pelo Mato Grosso do Sul, ela foi uma mãe para esse Estado. Tiramos o Estado da necessidade da vacinação contra a febre aftosa. Então, tudo isso está dando certo, deu certo, e vai melhorar cada vez mais, porque é uma sequência de fatores que vai movimentar e vai fazer aumentar esses números na produção. Obrigado, agrícola. Candidato. Obrigado, candidato. Continuando o tema livre, quem faz a pergunta é o Luiz Carlos. Candidato, dois pontos. Operação Ptolomeu, que o senhor sofreu durante o seu governo. Queria lhe ouvir sobre isso. E a sua chapa, ela está praticamente sub júdice, né? Há um problema com a candidata a vice-governadora, a Maiusa Gomes, né? Que responde a um processo de improbidade administrativa, que, aliás, foi condenada por improbidade administrativa. Antes se falava que era culposo, a decisão do STJ veio como que fosse dolosa, e o senhor está nesse problema aí de composição da sua chapa de vice. Porque ela ficando sub júdice, a chapa toda fica sub júdice. Como é que o senhor vai resolver isso? São dois assuntos. Eu ainda não fui comunicado pela justiça sobre esse caso. Tem um julgamento aqui no tribunal, no TRE local, que será para os próximos dias, mas na hora que eu for oficializado, imediatamente eu não posso colocar a chapa majoritária numa situação de interrogações.
E aí, eu sou muito do que é determinado pela justiça, não se discute, cumpra-se. É onde eu entro na questão Ptolomeu. Luiz, se você me perguntasse se eu imaginava, se eu sonhava e se eu esperava, nunca se passou pela minha cabeça. Como é que um governador ele desvia 800 milhões de reais, que ele não é o ordenador de despesa? E aí, eu confio na justiça. E a justiça, ela vai chegar, ela vai dar essa explicação que eu também estou esperando. Eu não estou atrapalhando nenhuma investigação deles, porque eu também quero tirar essa dúvida onde eu sou culpado. O meu defeito qual foi quando eu assumi o governo? Foi alinhar as contas, pagar em dia e cuidar da vida das pessoas e proteger as pessoas. Como é que eu vou desviar 800 milhões em tão pouco tempo? Não preciso de dinheiro. Não preciso do recurso público, porque meu pai e minha família têm recursos, me dá tudo que eu tenho, está no meu imposto de renda. Aí cria-se várias interrogações do meu aumento de patrimônio para querer criar dúvidas. Aí eu não vou entrar nesse detalhe, porque a matemática ela é muito clara, o aumento do preço das coisas, enfim. Está aí para justificar, está tudo no meu imposto de renda, não preciso esconder. Eu sou fã. Aonde há dúvida, precisa ser investigado e tirar dúvidas. Tenho a certeza que no momento eu fui pego de surpresa, mas na hora que vem os esclarecimentos, eu vou ficar tranquilo que mais uma, porque eu já fui acusado outras vezes, e vai ser esclarecida a população, que eu não vou decepcionar esse público. Obrigado, candidato. Não respondi, mas daqui a pouco se puder. Obrigado, candidato. Finalizando agora o tema livre, quem faz a pergunta é o Astério Moreira. Política, seguindo a linha do Luiz Carlos, governador. Um amigo seu, que é senador, disse que o senhor teria dois caminhos para a reeleição. Ele acha que o senhor ganha e ganha bem. Um seria um caminho mais fácil e o outro caminho mais difícil. E eu lhe pergunto, o senhor como governador, o senhor teve a oportunidade, talvez, de manter todas as pessoas que estão hoje, inclusive contra o senhor no governo, a gente sabe que estava em 2018, e o senhor, não sei se foi uma opção ou não teve assim, interesse em mantê-los ao seu lado. O certo é que eles são também seus adversários, né? E como é que o senhor analisa? A gente sabe também que o senhor não é de olhar muito para retrovisor. O senhor não olha para o passado, é o momento que está vivendo, é daqui para frente, acabou a história. Mas o senhor acredita que esses adversários podem voltar a lhe apoiar em um eventual segundo turno? Sua pergunta vai me ajudar a responder a pergunta do Badaró, que eu não consegui responder pela mudança de secretários. Uhum. Justamente é pela politização dentro das secretarias. E se eu vou procurar todos os que me deixaram, mas sem ter que estar politizando mais o governo nas principais secretarias, porque quando acontece um erro, só sobra para o governador. E ninguém quer assumir os seus atos. Por isso que haveria essas mudanças. Eu vou procurar todos. E eu não perdi aliados. Foi eles que não me quiseram. E a resposta está aí. Nós temos aí uma deputada federal que comandava o meio ambiente do Estado. Porteira fechada, me desculpa usar esse adjetivo, porque na política se usa, e o resultado está aí. Porque tinha um propósito, eu faço política, a minha escolha está feita, Astério, eu vou resumir a tua pergunta, a minha resposta. Eu escolhi Deus e o povo, e vai ser com eles que eu vou até o final para cumprir essa missão, e vou procurar os meus adversários políticos desta eleição. Porque são meus amigos, eu não tenho raiva, não tenho inimigo no meu coração, eu não tenho raiva. Para que eu vou ter raiva, gente? Depois de tudo que nós passamos, ninguém sabia o que é que sentia amanhecer o dia com aquela pandemia. É alto astral, autoestima, para cima. Todo mundo é amigo, vou procurar, eu não gosto de olhar no retrovisor, eu não gosto de viver brigando, eu não sou brigalhão, só me chama que eu sou, gosto de confusão, eu não. Agora, quem não quer ficar comigo não vai ficar, eu não vou brigar. Quem tem, é aquilo que eu digo. Brigaram-se tanto por indicações, mas aquele lá de cima, que é o meu 01, que é Deus, ele sabe o que faz, mas não sabe o que diz. Ficou mais fácil ou mais difícil, só para concluir a pergunta? Não, tá. Pode ganhar no primeiro turno? Depende de Deus e do povo. E é com eles que eu tô agarrado, o que eles determinarem, nós vamos. Para onde é dançar a música, eu vou estar. Onde tocar a música, eu vou estar lá dançando. Então nós vamos fazer o que tiver que fazer. Obrigado, candidato. Conforme combinado. Na sabatina,
O senhor tem 2 minutos para fazer o seu ponto final aqui de participação. É por isso que eu tenho medo de segundo turno. Medo por quê? Porque vai ter que ir atrás de aliados, aí vai ter que fatiar o governo, aí não dá. Eu preciso logo resolver. Não estou dizendo que eles vão atrás, não, pessoal, para depois não virem. Mas eu peço pedir a você que está me acompanhando. Eu tenho um tratado, por mais que as pessoas diziam que eu ia ser um irresponsável, vocês façam uma análise desde o dia quando eu assumi o governo em 2019. Ainda tem muito o que se fazer. Eu não estou dizendo que nós estamos vivendo numa Suíça, que está tudo mil maravilha. Precisa se corrigir. Eu sou um governador, pode ter igual, mas mais democrático do que eu, não existe. Eu gosto da crítica construtiva. Mas eu preciso aqui, amigos, com esse 1 minuto e meio mesmo é pedir o seu voto. Eu preciso pedir, pé no chão, esta oportunidade de governar por mais 4 anos para me concluir meu sonho, minha missão. Eu quero descer as escadas do Palácio Rio Branco, que esse é a missão que eu tenho que concluir. Não é ganhar as eleições somente agora. É descer as escadas do Palácio Rio Branco, de cabeça erguida, entrar no meu carro, dar na partida, ir para casa no outro dia tomar um café e comer uma baixaria, uma farofa de ovo lá no Mercado Central, e olhar no semblante das pessoas e dizer assim: cumpri a minha missão, e o que eu não cumpri não foi porque eu não quis, porque não deu, mas eu lutei. E para isso, amigos, não vamos perder tempo. Já perdemos aí 2 anos e 6 meses tentando lutar contra essa pandemia. Só tem 1 ano e 6 meses para cumprir o que eu preciso cumprir ainda nesse mandato, e que falta 3 meses a partir do dia 2, até 31 de dezembro. Me ajudem. Pé no chão, brasileiros, acrianos. Hoje é o dia da independência. Hoje é o dia da pátria. Vamos juntos, de coração aberto, sem perseguir, sem obrigar, mas conquistando cada voto que ainda não foi, para que a gente possa ser vitorioso no dia 2 de outubro, até porque o Acre vai acordar o Brasil a partir das 6 horas da manhã, as urnas vão começar, serão abertas. Obrigado, candidato. Obrigado aos meus colegas. Obrigado você que nos acompanhou até agora. Lembrando que a nossa sabatina com os candidatos ao governo iniciou hoje e vai se perdurar durante vários dias até o dia 13. Amanhã, quem vai estar conosco aqui é o candidato do AGI, candidato ao governo, David Hall. Sempre no possível, fazer a transmissão ao vivo aqui a partir das 19 horas e 30 minutos. Então, pessoal, fica ligado aqui na nossa programação do AC 24 horas e até amanhã. Se liga nesse som. Todo mundo se lembra, né? É o som da democracia. Mas ele não é o único som que a urna eletrônica emite. Tem também esse aviso curtinho, que rola depois que você confirma seu voto para cada cargo. A partir destas eleições, você vai ter um tempo a mais para conferir seus votos antes de confirmar. Funciona assim: depois que você digitar o número de cada cargo, vai aparecer "Confira o seu voto" na tela parada por 1 segundo. Enquanto o texto estiver piscando, nem adianta apertar qualquer tecla. Só depois de 1 segundo, você pode apertar "Confirma" ou "Corrige". Depois da confirmação, aí vem ele, o sinal sonoro curtinho. No final, depois de confirmar o voto para presidente, vem o toque sonoro longo. Votou certinho? Aí é sucesso! Justiça Eleitoral. Há 90 anos pela democracia.